Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, esse é o nosso Espaço Feminino, produzido aqui na Boas Novas. Bom ter você. Obrigada pela sua companhia nesse horáriozinho ao vivo, 3:30, hora de Brasília. Eu sou Márcia Costa, no programa de hoje, no nosso tema que tem muito a ver com uma caminhada, um objetivo para a gente pensar um pouquinho sobre algumas emoções. Hoje, a gente, nesse tema de terça-feira, a gente que é vida, saúde e vida, a gente quer pensar com você as emoções, as cognições, os comportamentos. É um programa que tem uma proposta muito interessante, em que eu convido você a ficar bem perto e com a gente poder curtir os temas, as pautas colocadas aqui nesse programa de terça-feira, Saúde e Vida. E hoje na nossa pauta sensacional, porque eu acho muito legal. Hoje a gente vai falar de escolhas. Bom demais, né? Você já pensou nas suas escolhas? Você sabe exatamente o que confere às escolhas? Pois é, com a gente as psicólogas Aline Pontes e Carla Araújo. Bom demais! Obrigada por tê-las aqui. Obrigada a você. E eu já digo aqui que hoje foi uma grande escolha estar aqui. Não é? Ela está assistindo hoje uma escolha dela. Eu já estou aqui na minha escolha de hoje. Verdade. E espero que escolha também acompanhar a gente aqui, porque acho que vai ser muito rico esse bate-papo, não é, né, Carla? Verdade. Esse tema, saúde e vida, ele tem um corte, um viés na psicologia. Sim. E a ideia é tirar todas as confusões, aquelas coisas que estão deturpando um pouco essa imagem, às vezes, do senso comum que se equivoca e traz a psicologia um olhar que ela não tem. É preciso, então, com esse programa aqui, a gente pensar assuntos que a psicologia traz para você, que não é um bicho de sete cabeças, não é uma coisa assim, né, do outro mundo. É super aqui desse mundo. É de nós, né? Estamos aqui, é do mundo, né? Então, Carla, vamos conversar sobre as escolhas? Sim, vamos. Assunto muito interessante, né? Acredito que vai acrescentar muito para quem está ouvindo a gente. Sim. E nós somos fruto das nossas escolhas, né? A gente está aqui hoje porque passamos aí por uma série de escolhas ao longo da nossa vida. Isso, vamos falar sobre a liberdade das escolhas, a autenticidade das escolhas. Vamos falar também sobre algo muito interessante com relação às escolhas, é que muitas vezes você acha que não está escolhendo, mas você já escolheu não escolher. É uma escolha não escolher. É uma escolha. Mas há de se ver se você também não está se comprometendo, né, assim, deixando de se comprometer com aquilo que tem a ver com a sua vida, porque todo resultado confere a nós mesmos, né? Se a gente coloca na mão de alguém, esse alguém também já vivenciou algumas coisas, tem as próprias perspectivas, mas o resultado é para cada um de nós. Sim. Se para o outro pode resultar em algo melhor, pode ser que para mim não. Então, também não fazer escolhas pode deixar na mão do mundo, né? Como um barquinho que fica deixando o vento bater. Então é muito mesmo legal. Mesmo que seja uma escolha, é legal refletir. Sim. Até para chegar à conclusão de que a minha escolha, nesse momento, é não fazer nenhuma escolha. Já é uma escolha sobre aquilo. Mas há de se tomar responsabilidade também por não fazer. Responsabilidade, a liberdade da escolha, a responsabilidade da escolha, o quanto que sua escolha é legítima realmente, se ela não está sendo algo que você está sendo empurrado a fazer e está se submetendo a fazer algo que está deixando a sua singularidade, a sua identidade desrespeitada. Eu acho que é legal a gente refletir bastante sobre isso aqui. E quanto é o outro que move, a gente não consegue adquirir a autoconfiança, o autoconhecimento, porque eu deixei na mão do outro. E na hora que eu precisar decidir, será que eu descobri que eu
tenho agora aquela capacidade? Porque eu sempre usei da capacidade do outro. Então é muito importante a gente jogar essa bola no peito. Se a gente errar, nós já estamos ganhando algo muito importante, que é o aprendizado e o amadurecimento. Então a gente nunca perde na escolha. E agora você pegou um gancho muito legal que nós vamos também conversar aqui. É que muitas vezes nós ficamos numa ansiedade, numa dinâmica de estarmos angustiados por conta da escolha, porque nós só admitimos que essa escolha seja perfeita, ideal, completamente, vou usar de novo a palavra, perfeita. Sim. E muitas vezes não acontece. E isso não é demérito algum. É a vida. A vida até que porque segue. Se sempre for perfeita, como é que eu vou descobrir a minha capacidade de lidar com as adversidades? Então é necessário realmente que alguma coisa não funcione para ver se eu sou criativo, se eu consigo fazer diferente, se eu sirvo de exemplo para outra pessoa, se quando algo acontecer na minha vida de novo, eu falo assim, não, dessa vez eu não vou fazer essa escolha porque um dia já não funcionou. Então a escolha vai ser sempre útil. Você tá vendo só? Vai ser um programa muito legal esse nosso tema, saúde e vida. E a reapresentação do nosso programa acontece amanhã, às 6 da manhã. Você pode assistir pelo site www.boasnovas.tv. Assistindo pelo site em qualquer lugar. Você sabe que a gente tem assistindo a gente lá, queridas, lá na Suíça? Ai, que bom! Legal. Nós recebemos contatos aqui, lá nos Estados Unidos também. Então, quer dizer, temos muitas possibilidades via internet, né? Sensacional! E é muito legal que você divulgue o nosso site para assistir no horário ao vivo ou na reapresentação, porque lá no site tem ao vivo uma janelinha que você pode acessar e acompanhar a nossa programação. Também no Facebook você tem a nossa página, que ficam lá as participações das nossas convidadas. É muito legal essa interação. Ontem nós recebemos uma convidada aqui que interagiu com a gente pelo Facebook. Foi muito legal. Então é isso. No YouTube tem um canal onde ficam lá os programas para você poder revisar se quiser. Meninas, eu quero saber o seguinte de vocês. Se vocês gostam de canelone de abobrinha com recheio de ricota. Nossa, isso aqui está ficando cada vez mais difícil. O tema é saúde e vida, né? Pois é, a nossa chefe Luna Mendes está aqui para trazer essa receita legal. Luna, obrigada por estar aqui com a gente. Muito obrigada a você pelo convite. Então, e é isso, Luna, trouxe. Essa receita... Pra gente aqui, tá pelo assim, pela sonoridade da receita, que a gente não viu ainda. É. Ela parece interessante. É saudável também. Uhum. E é uma boa escolha. É? É, com certeza. Boa escolha. Boa. É uma boa escolha pra Páscoa também, né? Eu escolhi esse prato por conta da Páscoa que tá chegando. Sim. E muita gente, né, não come carne e tal, segue todos os rituais e todas as tradições. Então eu trouxe esse canelone, que eu acho que vai ser um ótimo acompanhamento para um peixe, para bacalhoada, para qualquer outro, qualquer outro prato principal. E como prato principal também é uma ótima refeição. É, lá em casa já é preferência, espero então, que tá aqui ótimo. Também seja. Ah, beleza! Ó, você tá vendo que o programinha de hoje tá muito legal, você vai curtir bastante com a gente. Nessa semana, nós estamos refletindo, pensando com você e convidando você a com a gente caminhar sobre o entendimento de preservar o coração, sabe? Guardar o coração, cuidar do coração. É, o coração, a Bíblia fala que é dele que procedem todas as saídas para a vida. É do coração, a Bíblia coloca assim, que é dele que você consegue, através dele, do que você tem guardado nele, que você consegue enxergar a vida, ouvir o que você está ouvindo. E o coração, muitas vezes, está assim abandonado, está descuidado, não está sendo guardado, preservado. E o convite dessa semana é que o que é que você tem permitido que se instale no seu coração? É ofensas? Amargura? Ressentimentos? Aquela resistência em perdoar? Aquela mágoa guardada? Então, o que é que você tem aí guardado no teu coração
que está realmente prejudicando não apenas a sua vida, mas todo mundo que está perto de você, porque a sua visão fica corrompida, fica distorcida. Ou a sua escuta, ela não fica adequada, porque o coração está ali pesado, carregando, sabe, tudo que não é seu. E essa semana, esse convite, ele realmente é um convite que ele faz grande diferença para a gente. Se a gente realmente parar essa semana para se dispor a orar sobre toda essa ideia de que como é que é esse pensar, como é que eu tenho cuidado do meu coração. Não é apenas esse órgão físico do seu corpo físico, é aquele lugar das suas emoções, é aquele lugar que guarda todos os seus... É a forma como você pensa, é a forma como você percebe a vida. E ali, nesse lugar, que é o seu coração, se estão armazenados coisas que realmente, sentimentos, emoções que realmente não estão valendo a pena, é preciso que você dedique tempo para olhar isso tudo. Sabe, uma das coisas que a Bíblia nos orienta, que nós vamos orar agora, é que quando a gente fala, a nossa fala, quando você diz alguma coisa para alguém, quando você faz algum comentário, esse movimento de falar, muitas vezes, traz grande sofrimento. Porque você fala do que não é, muitas vezes, da sua conta, você entra em áreas da vida das pessoas que não vale a pena. E isso fica armazenando, isso fica sendo armazenado no seu coração. O convite hoje, nesse momento, é que você comigo, através desse texto que está aí no vídeo, faça uma oração sobre o que é que através da sua boca, da sua forma de falar, você tem guardado no teu coração. Provérbios 21, 23 diz que quem evita, quem é cuidadoso, aliás, no que fala, quem é cuidadoso na forma como diz alguma coisa, profere alguma coisa, essa pessoa, ela evita muito sofrimento. E Pai, no nome de Jesus, nós queremos guardar o nosso coração com essa atitude, evitando abrir os nossos lábios e fazer comentários que venham de um coração que está pesado, de um coração que está cheio de inveja. Nós queremos, Senhor, realmente, hoje, estar percebendo os conteúdos no nosso coração e entendendo que se a nossa fala é a reprodução de qualquer sentimento, emoção ruim, nós queremos ter esse cuidado. Hoje é dia, Senhor, de percebermos, de nos dar conta do que é que está contaminando o nosso falar e realmente dispersando as pessoas, afastando as pessoas, diminuindo as pessoas, trazendo tristeza ao coração das pessoas, porque dentro do nosso coração existem coisas que precisam ser revisadas. Hoje, Deus, nós queremos revisar o nosso coração com a Tua ajuda e cuidar da nossa maneira de falar. No nome de Jesus te agradecemos. No nome de Jesus te agradecemos pela Tua ajuda nesse momento. Fica o convite. Não fica apenas no que eu estou dizendo, não. Vai lá no texto de Provérbios 21, dá uma olhada. Aproveita para entender por que é que você está falando dessa forma, porque a Bíblia mesmo diz que a boca ela fala do que o coração está cheio. Se teu coração está cheio de confusão, isso vai refletir na sua forma de falar. E como está escrito, se você cuidar desse teu coração, e quando você for falar, não vai falar o que vai causar sofrimento, vai dar tudo certo. Daqui a pouquinho a gente volta.
com o nosso espaço feminino. Luna Mendes, nossa chefe, vai fazer um canelone de abobrinha com recheio de ricota, isso, não é isso? Mesmo. Então vamos lá, Luna. Aí é com você. Tá, primeira fase aqui é dar os ingredientes ou como a gente faz? Vamos, vamos mostrar aqui com o nosso... Então, são... aqui a gente vai fazer com... Abobrinha? Aqui a gente vai fazer com duas abobrinhas, né? Mas no caso, uma já dá para duas pessoas. Abobrinha, água fervendo, água gelada, 250 gramas de ricota, um pacotinho daquele de creme de leite, da sua preferência, e queijo mussarela, cortadinho, pode ser assim mesmo, não precisa ser ralado, mas pode ser também. Sal e pimenta. É bem simples. Ok. Tá, e podemos? A água já está ali. A água já está fervendo. Uhum. Eu gosto de pôr, né, para essa água, uma colher cheia de sal, tá, nessa água. Um pouquinho mais, tá, gente? Porque não ficou tão cheia. Aí. A gente bota a abobrinha, vou dar uma aumentadinha aqui no fogo, é muito rápido, menos de um minuto aqui. Com a água fervente. Com a água já fervente, tá. Isso. Ela já tava pra tempo. Ela dar assim só é um susto. Susto, isso, é pra dar... Exatamente, bem rapidinho. E depois a gente vai pôr numa água gelada, tá. Eu vou trazer um pouquinho mais pra cá. Tem problema trazer não, aqui? Não, acho que não. Qualquer coisa, se explodir. Não, acho que não explode nada. Brincadeira. Tô de brincadeira, viu, Luna? Não, tá tudo bem. Já aí, tá aqui. Pronto? Já tá pronto. Olha, você vê que ele muda a cor. Uh-huh. E você já vem pra cá. Pra ele parar de parar o cozimento dele, né? Aqui é um sushinho na água gelada. E depois... Ah, então, pra amiga que tá em casa que não sabe essa técnica, marinheira de primeira viagem... Esse trânsito da água quente para a água gelada é para exatamente quebrar o cozimento. Para quebrar o cozimento, exatamente. Ele não continuar cozinhando. Porque o que vai acontecer? Se ele continuar cozinhando, ele vai ficar muito molinho. Se vocês forem ver, é muito fininha. Eu não mostrei, né, de cabeçuda, não mostrei, desculpa, a forma, como a gente vai cortar isso. Então, vou mostrar vai, aqui, mostra, tá? Mostra. Licença, Márcia. Aqui, ó. Primeiro você tira essa bundinha aqui. Depois a gente dá mais uma cortadinha aqui. E pra você, se você tiver em casa esse equipamento, é um mandoline. Se quiser comprar também é uma coisa muito legal de se ter em casa. Bom demais, tá? Tem muito casa. Bom ter em casa. Demais. Mas se não tiver, não vai deixar de fazer a receita. Vai fazer com o seu descascador. Tá? Uhum. Que ele vai fazer tão fininho quanto... Aqui, ó, mais ou menos, pra mostrar que dá pra fazer. Esse primeiro a gente sempre descarta, primeiro e último. O resto a gente usa todo. Ó, já dá pra fazer. Viu? É fininho. Muito legal. E sabe com que o mandolim, pode... a gente faz sabe só com um pouco mais de rapidez. Sabe que a gente pode fazer assim também, Luna? Com a lasanha. Sim, dá pra fazer lasanha. Eu tenho uma lasanha no meu cardápio de berinjela. Tudo que de fica bom, uma delícia. Hein? Adoro. Aqui, ó. Com mandolinha um pouquinho mais rápido. Por isso que eu isso acho que é tem bem que ter. Legal ter. Tem que ter, tem que ter, olha tem que só ter. Como pra, dá praticidade no seu trabalho. Outra porque coisa, tem coisas, né? Assim que, na realidade, são peças, é utensílios simples. Na cozinha que é um investimento. Tem que ter, porque quer fazer uma receita e tudo, ele tá lá. Exatamente. Ele é muito bacana por isso. E tem vários, tem os mais rebuscados, tal. Esse aqui é da vovó que me deu. É bem simples. Já, uau, tem uma, já tem uma idadezinha, sério? Esse aqui é com muito carinho. Vem comigo. Vendo? Essas coisas, certa idade? Certa idade? Tudo de bom. Olha aí. Eu amo. Eu amo as coisas das vovós. Enfim, aqui, né? Tá, então, os crus, tá? Isso. Aí eu vou mostrar mais ou menos o preparo, porque eu já trouxe um prontinho, mas a gente vai fazendo aqui. Ó. Pegou aquele pronto, lembrou, né? Fez isso daqui, já vai para a água quente, da água quente vai para a água fria. Menos de um minuto, não vai muito não. E depois você vai pegando aqui e vai fazendo assim.
vai montando. Uns mais inteirinhos, com os mais destroçadinhos assim, aí põe. Bundinha grossinha com a mais fininha aqui, ó. Parte mais fina com a mais grossa. Você vai vendo, você vai fazendo uma parte, né? Vai fazendo uhum. bem retinho. Aí, para o trabalho ficar rápido, eu costumo fazer isso. Coloco um do lado do outro. Aí, se você cortar e sair com essas falhas assim, não tem problema, fora, não, não vai jogar, disso. Não. Negativo. De jeito nenhum. Tá acabando nessa hora. Você vai colocando um, ó, esses que não estão tão inteirinhos com o outro. Ele não tem problema, ele não precisa estar uhum. tá completamente. É só para dar mais uma basezinha e ele fica fechadinho. Aí, olha só. Essa ricota que eu estou usando, ela já é salgada, tá? Mas se ela não tiver sal, é bom você botar um pouquinho de tempero para não ficar muito sem gosto. Isso daqui vai estar com um saborzinho daquele sal que a gente pôs aqui. Mas a ricota precisa ser salgada. Se você quiser colocar pimenta, se quiser colocar uma cenoura ralada, um espinafre, qualquer coisa, invente. Vai dar uma cor. Invente. Pode usar franguinho, pode usar peito de peru, pode usar o que você quiser junto com essa ricota ou não. Pode ser só o frango, pode ser só uma carninha, pode ser, não tem problema. Aqui eu trouxe a ricota, tá? Aí você vai fazer aqui. Lula, então eu vou fazer o seguinte. Quer fazer? Só pro isso, tira poder. Mesmo, tá ótimo. Muito obrigada. Aí coloca eu vou colocar aqui, pode ser? Tá ótimo. Ó, vou mostrar aqui. Então eu boto um pouquinho de ricota, faço mais ou menos um bolinho assim, ó. Não precisa estar juntinho não, porque é aqui que a gente junta, ó. Aí pega aqui um pouquinho, dá uma virada, eu dou uma apertadinha aqui, ó. E aí, se for saindo para o lado, você vai ajeitando. Não tem nenhuma dificuldade, ó. Tá? Pum. Aí bota aqui bonitinho, organizadinho. E assim vai fazendo. Se precisar mais ali, a gente pega. Não tem problema. Os contatos da nossa chefe Luna Mendes estão no vídeo. Obrigada aí, ó. Não tem muito. E se cair um pouquinho também, não é o problema. O legal é ele ficar bem recheadinho. Seu critério. Eu peguei essa receita. Na internet vendo assim, eu falei, poxa, tem bastante abobrinha aqui. Só que era uma, né, lá em casa a gente é um pouquinho mais, não entra refrigerante. A gente toma, não tem nada contra. Mas lá em casa a gente não é muito adepto à comida industrializada. Às vezes é prático, então vai. Mas não é... A gente costuma deixar sempre tudo mais então, prontinho. Então você fica muito à vontade, porque no espaço feminino a gente também procura estimular isso essa, é bom, esse né? conceito de comer de forma saudável. É porque comer é a base, né? de tudo, né? Uhum. A comida, eu acho que é a base da saúde do corpo. Quer dizer, é o convite que a gente faz, né? Então, claro, ela, cada um tem a sua escolha. Dela. Cada um faz a escolha, com certeza. Mas assim, é um prato que é barato. A gente está na época da abobrinha, então é bem legal fazer. Já está acabando, mas já está passando a safra. Mas a gente está na época dela. É um prato barato, é um prato fácil. Ele dá mais trabalho nessa hora de você ir fazendo os rolinhos. Mas muito saboroso. Assim, eu tenho um cliente meu que chegou assim, né? A minha cliente chegou e falou que o marido dela olhou... Falou, nem dá pra perceber que é abobrinha, né? Falei, é, porque é tão fininha, tão ela fininha. Ela é fininha, ela fica parecendo como massinha. Você vai experimentar. Experimentar, vai ver que é bem gostosinha. Pra você que tá com a gente e tá nesse dia comemorando o seu aniversário, felicidades. É muito legal ter a sua companhia no espaço feminino, seja em qualquer programa. A ideia é estar sempre perto de você, podendo homenagear você, honrar você, ajudar você, acolher você. O espaço, ele é todo seu.
Por isso, felicidade. Tá no vídeo o seu presente. Quem é cuidadoso no que fala, evita muito sofrimento. Boa escolha, né? Provérbios, capítulo 21, versículo 23, naquela nossa caminhada de preservar o coração, tá aí. Bom, então, estamos terminando aqui. Mais um, né? Canelone. Vou colocar aqui. E organizar aqui assim, bonitinho. E aí... Vou fazer um molinho aqui, que também é muito rápido e prático. Eu gosto de usar uma pimentinha, mas fica ao gosto, tá? Da pessoa. Então, eu dou uma... Obrigada, Márcia. Aqui, olha, essa colherzinha é de sobremesa, né? Você põe uma, como se fosse uma, ou a gosto, né? Mas uma colherzinha de café, que é bem pouquinho. Aí, com essa mesmo eu vou mexer. Esse é o creme de leite? É, esse aqui vai ser a nossa cobertura. Uhum. Isso, vai ser o molho branco. É muito fácil, não vai levar ao fogo, não vai precisar, porque ele já vai pro forno aquilo ali. Então, para gratinar, junto com o queijinho. E não precisa pôr muito sal, porque vai ter o queijo. E o queijo mussarela costuma já ser bem salgadinho. Aí, ó. A gente põe assim por cima. Cobre elas bonitinhas e depois vem aqui com o queijinho para gratinar, que agora ele vai no forno por no máximo 15 minutos ou até gratinar. Aí se tiver aquele gratinadorzinho, pode acionar depois de 7 minutos, que aí fica 7 minutos num, 7 minutos no outro. Muito bem. Luna, então, eu quero que você diga para ela todos os ingredientes necessários que vamos estar rodando agora na cartela para você poder, em casa, fazer também. Qual vamos é, lá. Então, Luna? Para o canelone, são duas abobrinhas, 250 gramas de ricota, pimenta do reino a gosto. Para o molho branco, uma caixa de creme de leite, 100 gramas de mussarela cortada em tirinhas e sal a gosto. Então é isso. Tá, agora gratinar em fogo médio, tá? Aqui a gente já tá pré-aquecendo, já tem um tempinho. Tá bom. Uns 15 minutos, 20. Agora é o seguinte, você vai deixando aí. Isso, e vai lá conversar. A gente vai pro nosso bate-papo, volto depois já aqui com você. Tá, tá ótimo, legal? Márcia, muito obrigada. Então olha isso. Agora é o seguinte, a ideia é assim, é uma sugestão. O convite de fazer com a abobrinha é só uma sugestão para você comer saudável. E é legal porque a gente já pega o gancho aqui para o nosso papo sobre, no nosso tema saúde e vida, sobre escolhas com as psicólogas Aline Pontes e Carla Araújo. Escolhas que podem ser bem inteligentes, né, menina? Porque, afinal de contas, escolher comer uma comida saudável é uma escolha apropriada, né? Que, como você disse, Carla, a gente é fruto das escolhas que faz, né? E é muito interessante que muitas vezes a gente faz uso daquela situação assim, não, eu tô assim nessa vida porque a culpa é disso, daquilo, de A, de B, da minha mãe, do meu pai, do meu avô, da minha família, do bairro, do país... E ficamos nessa estrada de ficar culpabilizando as pessoas. Mas é preciso hoje repensar isso, né, gente? Sim, é bacana pensar nesse aspecto. Se realmente o que a gente vive hoje é fruto total das nossas escolhas, dos nossos objetivos, das nossas metas. Ou se a gente está vivendo ali os sonhos de outra pessoa. De repente, algo que a sua mãe quer que você seja e você está construindo a partir daquilo. Mas será que é algo que você realmente quer para a sua vida? Será que é realmente o seu sonho?
né? E é legal pensar sobre isso. Essa coisa de, então, Aline, ela tem muito de autenticidade, né? É a busca, porque... né? Na verdade, a gente tem que ter a busca. E tirar o peso também, né? A gente está falando de escolha como se fosse algo muito pesado. A gente faz escolha o tempo todo. Né? A gente faz escolha se vai acordar e se vai sair, a gente faz escolha se hoje vai almoçar algo diferente, a gente faz a escolha se hoje à tarde eu vou ao cinema ou se eu vou tirar um cochilo. Então, a gente faz escolha o tempo todo, algumas, né? E aí a gente pode, de repente, falar que é uma escolha profissional. Eu acho que o jovem, eu acho que é a fase que ele mais percebe que ele precisa começar a fazer grandes escolhas, né? E aí, realmente, muita insegurança aparece. Então, a escolha profissional. Se eu faço um concurso, se eu não faço concurso, se eu caso ou não caso, se eu vou ter filhos ou não, se eu descaso, né? Se eu volto para casa dos pais. Então, o tempo todo, Márcia, a gente faz escolhas. Algumas com consequências, né, mais sérias na vida da gente, e outras que são simples no dia a dia. Então, as que geram mais insegurança são aquelas que a gente sabe que vão ser mais enraizadas e que também, de alguma forma, pode atingir outras pessoas. Pois é, então, por isso que a gente aqui até faz uso de algum vocabulário, assim, que eu acho muito legal e apropriado para expandir um pouco a nossa mente, né, para expandir os nossos horizontes. Então, quando a gente está falando de escolhas e da autenticidade dessas escolhas, é estar plenamente consciente de que é aquela escolha que eu estou fazendo. Sim. E ela é a minha escolha. Sim. Defender isso, né? Defender, talvez não seja bem a palavra, mas assim, permanecer naquilo ali até que realmente você entenda que aquele é o caminho a seguir. Digamos, você usou o exemplo da escolha profissional. Sim. Então, essa escolha, ela se torna, assim, bastante minha, né? Consciente realmente, quando eu sei que eu não estou escolhendo aquela profissão porque alguém achou que ela é boa para mim. Sim, até porque a profissão em si não é, seja ela qual for, não é uma profissão ruim. Ou ela encaixa na minha vida, ela atende às minhas necessidades, os meus anseios, ou não. E por isso ouvir o olhar de outra pessoa sobre a nossa vida coloca no outro uma responsabilidade que ele nunca vai poder assumir com as consequências que nós vamos receber na nossa vida. Então, o não se comprometer é uma espécie de fuga. A gente foge da nossa responsabilidade, mas não adianta fugir porque as consequências, elas virão e nos alcançarão. Sim. E a gente não pode culpar ninguém. E aí, o que acontece? Quando não assumimos e deslocamos isso ao poder de alguém, a tendência também é a gente ter problemas nas relações interpessoais. Porque quando não funciona, eu vou cobrar de quem? Eu não vou cobrar de mim, afinal de contas, não fui eu que tomei essa decisão. Eu vou cobrar do meu pai, eu vou exigir da minha mãe, inclusive do próprio terapeuta, né? Então, quando alguém chega no consultório, eu pelo menos parto do princípio de fazer o outro entender que toda escolha, toda solução, toda responsabilidade está naquele ser, né? Eu posso estar ali como facilitadora desse processo. Agora, o que ele vai decidir, só ele pode decidir, porque as consequências também somente ele vai ter que arcar. E importante, Carla, que esse movimento, quando acontece no set terapêutico, ele aconteça para dar ao outro a autonomia que ele precisa, né? Dar ao paciente a autonomia que ele precisa. Isso é uma forma de considerá-lo como... Sim, respeitá-lo. É, uma pessoa totalmente habilitada. Sim. A decidir, mesmo que as escolhas não sejam assim, como a gente estava falando no bloco anterior, perfeitas. Sim. Não é isso, Carla? É importante mostrar essa questão que você frisou da liberdade, né? Existem escolhas, até mesmo não fazer também é uma escolha, né? E como a Aline falou, que toda escolha também tem consequências. Então, tem que também pensar sobre isso. Qual o resultado que essa escolha vai me trazer? Vai ser positivo? Vai ser negativo? E realmente tentar colocar ali numa balança, né? Pesar os prós e os contras, se você realmente vai seguir adiante com aquela escolha ou se você vai tomar um outro caminho, né? Tentar ali avaliar a situação realmente de acordo com as suas escolhas, suas características. Engraçado, né, que nós vivemos um momento em que eu percebo muito esse movimento de culpar o outro. Sempre entramos na rota de culpar o outro. Então, esperamos até que o outro escolha por isso também, Aline.
né, para que eu realmente continue naquele movimento de dependência, em que eu posso, na minha dependência, culpar você e não assumir o que eu preciso assumir. Sim. Diante das escolhas que preciso fazer na Mas vida. Mas uma vez que eu não aprendi que eu sou capaz de fazer escolhas, de assumi-las e aprender com elas, eu tiro de mim a capacidade e adentro ainda mais a insegurança. Se eu não aprendo com o processo, eu continuo sendo uma pessoa insegura. Se eu estou no momento de escolha, Márcia, significa que o que está acontecendo na minha vida, por algum motivo, não está me atendendo. Então, eu tenho sim ou talvez o não, né? E naquele momento eu tenho que decidir. O caminho que eu seguir, de alguma forma, já vai me tirar do total não, porque isto aqui já não me ajuda, não contribui à minha vida. E ali eu vou trilhar. Se eu vou estar certa, na verdade, eu não sei, porque só na consequência da vida a gente vai ter a resposta. Uhum. Mas uma coisa já está certa. O que eu estava vivendo já não estava atendendo o que eu preciso. Então, a sábia escolha já parte o quê? De eu perceber que não sei o que vai ser para frente, mas sair desse lugar faz-se necessário. Eu estou estagnado aqui. Eu não aprendo aqui onde eu estou. E eu estou em algum nível em sofrimento, eu estou angustiado. O momento do conflito, ele é o momento mais difícil para o ser humano. Porque ele tem uma série de vetores, né, que puxam ele para todos os lados e ele não consegue sair. É um momento que adoece, angustia, deprime. Então, eu preciso pegar algum caminho. A hora que eu começar a pegar um caminho, ali mesmo no caminhar, eu vou tendo outros aprendizados que vão me fazer também aprender novamente para fazer novas escolhas. Então, acho que a gente não tem que ter a mínima preocupação em ter a coragem, sabe, de confrontar-se. E quando eu falo confrontar-se, principalmente com o passado. Não apague o seu passado. Não renegue. Como. Não, pois é, não queira ter amnésia para esquecer, né? Pelo contrário, se a gente não tiver parâmetros, a gente vai errar de novo. Se as escolhas não foram nossas, eu perco a capacidade e a segurança em mim de saber que, se hoje eu estou nessa condição, se fui eu que escolhi, significa que eu também tenho uma nova condição de fazer novas escolhas. Toma o poder para si. É tão bom ter o controle, nem que seja minimamente de alguma coisa. Sim, Carla, muitas vezes é aquela ansiedade enorme de que a escolha seja perfeita. É. Que impede desse movimento, de sair daquele lugar que já está, uhum, já está te exigindo até que você saia. É, não precisa ter essa ansiedade, né, pela escolha perfeita, até porque não existe escolha perfeita, né? Todos os caminhos vão apresentar obstáculos, vão apresentar situações que a gente vai ali, vai passar, né? Vai vivenciar. E tudo isso faz parte do nosso, vai fazer parte do nosso crescimento, do nosso amadurecimento. E mesmo que a escolha seja perfeita, vai implicar, sabe em quê? Em alguma perda, sim, em algum ganho. Isso é inevitável. Alguma coisa vai deixar de ser feita e outra vai começar a ser feita. E a escolha perfeita vai nos colocar numa impressão de zona de conforto, né? A zona de conforto, ela não traz crescimento para a gente. Em algum momento, eu tenho que confrontar-me de novo com alguma situação que vai criar em mim uma nova necessidade de busca. Se tudo funcionar muito, como é que eu cresço? Então, a brincadeira da vida, a aventura é essa, Márcia. Exatamente. Nós vamos depois trabalhar um pouquinho sobre a responsabilidade das escolhas, o fazer escolhas conscientes, essa liberdade com responsabilidade em escolher. E tem um outro aspecto que eu acho muito interessante, que é viver a experiência de diferenciar o que eu devo fazer e o que eu realmente quero fazer. Eu acho bem apropriado a gente continuar esse bate-papo aqui. E eu gostaria muito que você continuasse com a gente. Já, já, depois do intervalo. Voltando com o Espaço Feminino, então, no tema saúde e vida, nós estamos conversando aqui com as psicólogas queridíssimas que hoje acompanham essa nossa pauta hoje, as escolhas, Aline Pontes e Carla Araújo. No bloco anterior, meninas, nós estávamos falando sobre as escolhas e eu disse que nós estaríamos nesse momento agora pensando na responsabilidade das escolhas. Porque é muito interessante que realmente a gente entre nessa nova visão a respeito das escolhas. Elas realmente serão muitas vezes angustiantes, porque uma coisa vai se deixar de ser feita para que outra possa ser feita, né?
Mas é que é um movimento que é natural. Às vezes as pessoas se angustiam muito como se só com elas acontecesse. E é natural, né, Carla? Sim, sim, é natural. Essa angústia é natural. Como a Aline falou, a gente acaba entrando numa zona de conforto, né? E você depois procura novos objetivos, novas metas, sair dessa zona de conforto e ir para uma outra zona de aprendizado, outras situações, você tenta buscar novas, né, novos objetivos. E quando a gente parte em direção a esse novo momento, a gente está indo para um caminho assim obscuro. Quando isso gente... gera medo, e gera quando, ansiedade. E quando é a gente fica preso ao medo, Aline, preso a esse medo, preso a esse, ao temor, ao receio de fazer, Carla, a escolha errada, e essa angústia, ela se torna desproporcional e impeditiva. Isso é muito importante se perceber. Bom, eu estou graduando essa minha angústia de uma forma que, pelo receio do desconhecido, ela está se expandindo, ela está entrando numa dimensão muito maior, está me sufocando, está sendo maior que eu. Então, é hora de começar a graduar isso corretamente. Sim. E quando não fazemos escolha, a vida, de alguma forma, vai estabelecer uma escolha. Porque todo o processo da vida continua. Né? O movimento das pessoas, o tempo. Se eu decido ou não, se eu vou sair, eu decido sair, o temporal cai. E em algum momento, eu tenho que mudar a minha escolha. Então, o tempo todo, a gente está num sistema. A gente não está isolado. Sabe o que eu quero contextualizar agora? Já que a gente estava conversando no bloco anterior e foi colocado aqui sobre essa diferença entre, muitas vezes, você chega e diz assim, o que eu deveria fazer? E, na realidade, essa pergunta, ela te limita muito. No set terapêutico, a gente devolve para você o que você quer fazer. Sim. Porque esse desejo, ele tem que estar presente na hora da escolha. Sim, é isso, o que eu quero fazer e o que eu devo fazer para atingir esse objetivo do que eu quero. E, principalmente, nem que seja de alguma forma, a gente avaliar um pouquinho que consequências vão ser essas. Porque às vezes eu quero atingir algo, mas eu ainda não me dei conta que a forma como eu estou procedendo, o meu comportamento, não vai me levar àquilo. Então é importante também a gente falar assim, tá, eu quero chegar ali. Então ter metas, ter objetivos a ser alcançados, te faz também a trilhar o movimento correto para chegar lá. Então a gente precisa ter isso. Né? Durante o processo terapêutico, a gente faz o quê? Faz o outro pensar que todo movimento vai ter vantagens e desvantagens. E aí a gente tem que analisar, tá, qual vai ser o peso das desvantagens e qual vai ser o peso das vantagens nesse meu movimento. E aí ajuda a gente a chegar a alguma conclusão. Mas sabe o que muito atrapalha, Márcia? O ser humano, ele, por conta de ansiedade e tal, mas nós temos um negativismo que nos boicota muito. As marcas das dores, daquilo que não funcionou, elas são muito mais profundas. A gente guarda muito mais do que aquelas que deram certo. Então, a nossa tendência é buscar lá no passado aquilo que não funcionou para impedir que a gente caminhe aqui. Sim. Quando, na verdade, a gente até tem que lembrar do que não funcionou para fazer agora uma nova escolha. Exemplo. Mas não deixar de caminhar. Um exemplo. Relacionamento. Ih, esse aí, então, tem pano não pra manga. É, relacionamento. Muito. Na hora em que você vive um término de um relacionamento, fazer a escolha por um novo movimento na vida, fazer a escolha, essa escolha muitas vezes ela fica comprometida por conta desse negativismo, desse passado difícil, sempre ali latente, não é isso, Carla? E é bacana pensar também que às vezes você entra num novo relacionamento, as pessoas pensam, eu sei o que eu não quero naquela pessoa. Não é? Verdade. Às vezes busca características que você não quer. E já não valeu, então, ter vivido aquilo? Exatamente. Porque mas você elimina. Pensar o que eu quero. O que, que eu quero. Quais são as características positivas que aquela pessoa tem mas que ter. Mas a gente só tem o sim mediante o não. Sim. Quando eu já sei o que eu não quero, eu começo a fazer a escolha do sim. Exatamente. E para isso eu preciso passar pelas experiências. Né? Uma criança desde pequena... A gente nem para pensar que quando uma criança começa a engatinhar e andar, ela... espontaneamente ela faz escolhas, se ela quer se arriscar a levantar, se ela vai levar um tombinho, mas cada um desses movimentos fez ela aprender, fez ela hoje, como todos nós aqui, caminhar e andar na vida. Então a gente não tem que estar preocupado com o não, quando temos um conflito, o não já está ali,
Agora a gente tem que pensar o que vai fazer da possibilidade, sem ficar com receio do que não vai funcionar. Alguma coisa realmente, em algum momento, não vai funcionar. E aí a gente vai ser criativo de novo. E esse processo, Márcia, traz algo que é muito importante para a gente, é o autoconhecimento. Uhum. Sabe? Quando a gente vai se conhecendo, a gente é capaz de ser mais sábio com a nossa vida. Se eu deixo isso na mão de outra pessoa, o conhecimento é de uma outra pessoa sobre a minha vida. Isso nunca vai funcionar. E estabelecer a gratidão, sabe? A gratidão faz a gente avançar. Tem gente que guarda como revolta, como mágoa, medo. Não, eu vou ser grata. Eu passei por essa experiência. O que que eu aprendi com isso? Né? O que que Deus quis me dizer com essa experiência? Se eu receber isso aqui com gratidão, eu vou conseguir caminhar com a minha bagagem vazia, porque eu não vou carregar aquilo ali como algo que foi ruim para mim. E uma vez que eu não tenho essa marca negativa, eu consigo administrar o para frente e me arriscar de novo. Sim, e é tão... tão bem-vinda essa postura, ela pelo menos deve ser bem-vinda, né? Essa postura de escolher permitir-se. Oi, travou a língua. Se permitir experimentar um novo momento. Porque assim, errar, gente, todo mundo erra. Acabei de errar a palavra aqui agora, refiz. Movimento criativo. Uhum. Vamos para frente. E assim, é algo que a gente precisa aprender, que isso faz bem para a vida. Eu gosto de pensar assim, quantos anos a gente tem? Vamos lá, quantos anos você tem? Você diz, ah, eu tenho 20, outro diz 30, outro diz 50. Tá bom, muito bem. Então... vamos parar para pensar da seguinte maneira. Você vai ficar mais jovem? Vai? Não. Uhum. Ninguém vai ficar mais jovem. Ninguém vai retroceder. Todo mundo vai avançar, né? Ok. Já que é assim, são fatos. O que que vamos escolher fazer com os outros restantes anos das nossas vidas? Sim. Porque nós fazemos essa diferença. E, engraçado, a gente está numa pauta de escolha. Escolha, olha que presente, a gente tem o livre-arbítrio, a gente pode escolher, ninguém está dizendo aqui uma falta de escolha, né? Porque quando a gente fala de falta, aí sim a gente estaria num grande problema, a gente tem a liberdade, eu sei que é difícil administrar a liberdade, né? Mas o problema não está em tê-la, né? Ter a oportunidade de escolha, o problema é quando não temos a oportunidade de escolha, aí sim a gente está numa limitação grande. Agora, uma coisa que ajudaria muito, sabe, Márcia, a gente trazer reflexão para o avançar, é a pessoa, quando está num conflito, ela fechar os olhos dela e já se imaginar como ela vai se sentir fazendo aquela escolha. E sentir mesmo, nos pequenos detalhes, a sensação, o cheiro, se puder ter cheiro, se tem algum som, como é que eu me sinto inserida naquela possibilidade que eu estou me dando já na minha imaginação. Quando eu faço esse movimento e aquilo me faz bem, eu elevo a minha autoestima. E com maior autoestima, eu crio maior autoconfiança. E com maior autoconfiança, eu arrisco, eu tenho coragem de arriscar. Então, quando você estiver num conflito, converse com ele, negocie com ele. Você já está colocando ele sob o seu controle e avance na sua imaginação. Então, a gente tem que ter responsabilidade, trazer a responsabilidade para si. A gente tem que trabalhar o nosso negativismo. A gente tem que se entender com o nosso passado. Né, eu vivi isso e tal, mas peraí, o que eu vou fazer disso agora? É porque e imaginar. Ele já aconteceu. O passado já aconteceu. Você não vai conseguir mudá-lo. Agora, o futuro está intacto. Está lá, perfeitinho, intacto, não está mexido ainda. E o presente é o que temos para hoje. Sim. Né? É o que a gente está diante, o que temos diante de nós. Então é o único que conseguimos um movimento. Exatamente. E o futuro, ele começa no hoje. Total. Né? Olha, temos uma dica bem interessante, dá uma olhada. Biscoitos creme cracker e de água e sal são bem parecidos, principalmente no que diz respeito aos ingredientes e à composição nutricional. Além de possuir poucas fibras, ambos carregam boas doses de gorduras saturadas. Essa versão da gordura, não custa frisar, é associada a um aumento no risco de doenças cardíacas,
O creme crack, porém, requer atenção redobrada. Ele tem um teor maior de sódio e não é indicado para quem sofre com pressão alta se estiver na luta contra o peso extra. Prefira as versões light e integral desse biscoito, que são menos gordurosas, e nada de comer mais de 7 unidades por dia. Essa é uma dica do Espaço Feminino. Olha, a Luna já tirou, a nossa chefe Luna já tirou o canelone, é isso? Isso mesmo. Será que a gente consegue fazer eu acho que depois, né? Vamos fazer uma aproximaçãozinha. Tem um outro aqui. Isso, para a gente poder ver detalhes do nosso canelone. Olha, é o seguinte, gente, no papo de hoje, não tem nem como encerrar essa história, né? É muita coisa que a gente vai imaginando e pensando. Eu vi as escolhas através de relacionamentos, né? Vi as escolhas através da criação dos filhos aqui, que seria um outro movimento de conversa, porque muitas vezes a gente quer escolher e escolhe pelos filhos, tirando deles a autonomia, quando é necessário que eles, inclusive, se exercitem para isso, né? Enfim, fica a sugestão de que você, entendendo que esse assunto é algo que você precisa tá mais assim em contato, busca ajuda. Busca ajuda terapêutica, porque faz muito bem. Nós vamos para o intervalo e voltamos já. Olha só esse super take do Eduardo. É isso? Falei o nome certo? Falei isso! Luna, mostra então para minha amiga aí de casa o canelone. Olha com esse super take. Muito obrigada, querida! Você vai voltar outras vezes, se sua agenda permitir? Volto! Olha! Como fica. Queijo cremoso! As minhas queridas amigas psicólogas Aline Pontes e Carla Araújo, obrigada pela companhia na nossa pauta sobre escolhas. Eu acho que a gente tem que conversar mais sobre isso, não é não? Sim, com certeza. Vamos fazer uma nova escolha. Novo momento. Vamos. Tem tantas coisas a pensar sobre... Olha, eu queria dizer que quem está em casa, quem faz escolha, é uma pessoa com super autoestima, corajoso, forte e com certeza vai ser feliz. Beleza. Ó, para você que acompanhou os contatos das nossas convidadas, rodaram aí no vídeo. Obrigada pela companhia. Beijo.